Fala, meus amigos, tudo bem? Bruno aqui, mais um vídeo do Colecionador. E hoje nós vamos dar sequência à pesquisa de campo Nostalgia. Ou seja, durante o ano de 2020 inteiro, todos os meses eu vou abrir cartas de Sol e Lua. E no mês 4 é Sol e Lua 4, equivale ao Invasão Carmim, olha só. Fechadinha, Invasão Carmim já está se tornando raridade, essas booster boxes antigaças. Tudo bem que entre o Sol e Lua 3 e o 4 tem o Lendas Luminescentes, né? Que é o 3.5. E eu vou deixar essas coleções fora, tá? Tanto essa quanto a Dragões Soberanos vão ficar fora dessa pesquisa de campo Nostalgia. Então, ó, Invasão Carmim, cara, é uma das coleções que eu não tenho praticamente nada de GX. Inclusive as Rainbow e as Golds, né? As Full Arts. Eu estou torcendo para que venha aqui, ó, a minha Gold do Pegador de Pokémon. E também quero as GX, tem GX pra caramba, acho que eu só tenho Gyarados aqui. Kartana não tenho, Buzzhole eu não tenho, Sivalay eu não tenho, acho que todos que aparecem aqui eu não tenho. Então vamos lá, vamos ver o que vem aqui. Vamos lá, vamos ver os boosters que vem aqui pra gente definir primeiro qual vai ser o primeiro time a ser analisado, né? O primeiro booster a ser analisado. A nossa pesquisa aqui vai fazer uma análise dos boosters e a probabilidade de cartas raras que vinham no Sol e Lua 4, que é o Invasão Carmim. Olha só. Vamos definir agora o que vem. Nós temos aqui booster de Sivalay, temos booster de Kartana, temos booster de Guzzlord, temos booster de Buzzhole. É, são os ultra criaturas aqui, ó. Vamos então separar. No nosso primeiro vídeo, nós vamos analisar os boosters de Guzzlord. É uma das ultras criaturas aqui de Sol e Lua. Invasão Carmim. É fazer o meu leque aqui bonitinho para nossa thumb. E vamos lá. Primeiro é o Guzzlord. Vou tentar salvar um boosterzinho de cada desses, porque eu tenho certeza absoluta que eu não tenho. Já estraguei o booster. Olha só que absurdo. Vamos começar aqui então, ó. Dá uma nostalgiazinha pra gente rever as artes que tinham nessa coleção. Temos aqui o Bunnelby, Cacnea, Swinub, Leiron, Altaria, uma carta rara. E uma energia de fada, saudades das energias de fada, né, galera? E o códigozinho para vocês pegarem. Tira um print. Primeiro que viu, pegou. Então, primeiro booster, nós não vimos nada, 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 nada. Só uma altariazinha. Vamos salvar esse, vamos salvar esse. Gente, tá difícil de salvar esses boosters. Eu acho que eles ficam muito tempo na caixa e aí não fica com a mesma consistência. Spoink. Geodude de Alola. Ah, eu quero o Golem de Alola dessa coleção, que é GX. Pankabu. Pillowswine. É um treinador Full Art. Samina! Olha só, eu não tinha. Samina Full Art. É um treinador, ó. Treinador. E a carta Full Art da box já veio. Que linda que é essa Samina. E uma energia de fogo. Bom, começamos muito bem. Muito bem mesmo, por sinal, né? Será que não dá nem vontade de continuar, já sabendo que já veio a carta top. Bom, vamos continuar aqui. Eu tô tentando abrir o booster bonitinho, mas, cara, tá difícil. Olha, Magikarp pedindo Gyarados, hein? Magikarp, não vem Gyarados não, que eu já tenho. Mankey, Misdreavus, Mewtwo. Como é a carta rara e uma energia Dark. Até então nenhuma carta holográfica, hein? Nem reversa holográfica, por sinal. Nossa pesquisinha aqui tá dizendo que só vem carta rara. Ai, caramba! Quarto booster, gente. Só tem mais cinco para tentar. Swablu. Olha que linda a arte desse Swablu. Salandit. Corphish. Pillowswine. Oxalary, outra carta rara. E energia de Heavy Metal.
Gente, parece que só vem carta rara aqui, hein, no booster do Guzzlord. O booster do Guzzlord tá dizendo aqui que só carta rara. Tirando a coisa ali, né, a Samina. Samina foi a única coisa que veio diferente do que cartas raras. Temos um padrão. Ai, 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 ai. Por favor, abre bonitinho. Eu vou tentar pelo menos, mesmo que rasgue um pouquinho, eu vou tentar salvar esse daqui. É, rasgou um pouquinho só, mas dá pra salvar esse booster. Pronto, ó. Consegui salvar. Temos então aqui um Kablast, Deino, Shellos, Gastrodon, Wigglytuff e a carta rara. Olha só, só carta rara. Energia de grama. Quarta carta rara, hein? Só vem carta rara, não vem nenhuma holográfica nem reversa holográfica. Eu acho que esse booster aqui vai mudar esse padrão, eu tenho quase certeza, hein? Será que eu estou viajando na maionese? Temos aqui um Weedle, Geodude de Alola, Aron, Hakamou, Diggersby e um Skiddo reverso holográfico. Gente, eu tenho a mania de prever o futuro, né? Primeira carta reverso holográfica quebrando o nosso padrão aqui só de cartas raras. É uma carta comum, por sinal, tá? Antepenúltimo, a gente vai tentar novamente salvar o booster. Não tem jeito. Não há como salvar esses boosters. Eles já estão perdidos. Jigglypuff, Houndour, Spoink, Tintino. Uma carta GX. Buzzhole GX. Eu não sei se eu tenho ele, hein? Olha só, eu acho que eu não tenho, não. Buzzhole GX, segunda carta GX. Gente, na época do Sol e Lua Invasão Carmim, parece que valia a pena comprar os boosters de Guzzlord e Energia Dark. Caramba! Penúltimo booster da nossa pesquisa de campo, Invasão Carmim. Temos aqui uma Phoebus, Salandit, Cocnia, Samina, Mawile e uma Wigglytuff rara reverso holográfica. Segunda carta reverso holográfica desse unboxing, dessa pesquisinha de campo. É, o booster que eu salvei vai ser aquele mesmo. Acabou, esse é o último. Temos aqui um Cubone, Shelmet, Spoink, Mewtank, Kakuna e um Mintino reverso holográfico. Pois é, meus amigos, essa pesquisa de campo foi um pouquinho bagunçada, né? Vieram quatro cartas holográficas, sendo elas Wigglytuff, Altaria, Komooh e Octillery. Quatro cartas raras. Reverso holográficas vieram três. O Mintino, o Wigglytuff e o Skiddo. Cartas GX veio uma, Buzzhole e Full Art, a Samina, que é um treinador. Então essa pesquisa foi um pouquinho confusa, mas o que ganhou foi as cartas raras mesmo. Mas, né, essas duas aqui fazem jus ao vídeo. É isso aí, meus amigos. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever, deixar o like de vocês e comentar aí qual dessas cartas você mais gostou. Fique esperto para a parte 2, que nós vamos analisar os boosters de Buzzhole. E eu tenho uma novidade para vocês. Eu, a partir de hoje, por um bom tempo agora, vou estar assumindo o canal da Bazar, lá falando sobre Trading Card Game. Para quem não conhece, a Bazar Games é uma das maiores lojas do Brasil que vende Pokémon Trade Card Game, tanto de produto selado quanto de produto single, tá? Eles têm uma variedade gigantesca de coisas para vocês. E eu tô fazendo agora, nesses dias, uma pesquisa de campo lá, só que uma pesquisa de campo de espada e escudo. Então, ó, clica no vídeo aqui em cima para você ver lá minha pesquisa de campo de espada e escudo. Se inscreve no canal deles se vocês quiserem comprar alguma coisa. O link do site deles está na descrição do vídeo, o link do Facebook e tudo mais. Assim vocês conseguem acessar a loja muito fácil, beleza? E usa o cupom OCOLECIONADOR, que é o cupom que a Bazar criou para o pessoal do meu canal. Vocês podem usar o cupom OCOLECIONADOR e ganhar 5% de desconto na compra de vocês, beleza?
Então a gente se vê aqui e a gente se vê lá no canal da Bazar também, beleza? Espero que vocês tenham gostado. É isso aí. A gente se vê na próxima. Um abraço e até mais!